E agora, a nutricionista Franciane passa para você uma receita de crepioca. Facinho de fazer, saudável e com certeza saborosa. Bom dia, Franciane. Bom dia, Maíta. Hoje eu vou apresentar para vocês a crepioca. Muito se ouve falar da crepioca. Para fazer a crepioca, nós vamos utilizar um ovo. Vamos utilizar também farinha para tapioca. Um pouquinho de chia para ficar bem funcional essa nossa tapioca, dar uma enriquecida com ômega 3, não é verdade? E vamos usar também o sal rosa do Himalaia. Agora é só mexer os ingredientes. Deixar bem homogêneo. A quantidade de sal fica a seu gosto, tá? No caso, essa crepioca aqui, a gente vai ter duas opções de recheio, tá? Aí fica a seu critério. Você pode rechear com frango, com carne moída. Eu trouxe aqui pra vocês a opção do atum. Coloquei um tomatinho, pode colocar orégano, azeite, fica a seu gosto. Mas essa em especial, vou fazer de banana, escolha da Maíta. Banana com canela e mel. Super energética, tá? Legal pra quem for treinada, bastante energia. Agora eu vou levar ao fogo, mas antes eu vou usar, até pra ficar mais funcional ainda a nossa crepioca, umas gotinhas de óleo de coco. Também não é obrigatório, ok? Só umas gotinhas mesmo. A gente usa um guardanapo para dar uma untada na frigideira, ok? Assim mesmo. Agora, leva a crepioca ao fogo. Olha que linda que ficou a nossa crepioca. Também deixa dourar o seu gosto, tá? No caso, a minha, vou deixar assim, que eu não gosto dela muito torradinha. Pronto. Agora vamos ao recheio. Bom, o recheio, nós vamos colocar a banana picada. Se você optar também por amassar a banana, legal, tá, gente? Eu vou colocar ela picadinha aqui. Colocadas as bananas, agora vamos utilizar mel. Coloca o mel a gosto. E polvilhar um pouquinho de canela. A canela tá super usada também, eu indico bastante lá no meu consultório, porque ela é termogênica, hipoglicemiante. Então, vamos abusar da canela, tá bom? Agora, você pode virar a crepioca e voilá! Aqui eu tenho a opção com o atum e o tomate e aqui com a banana, tá? Essa é a nossa crepioca. Eu espero que você tenha gostado. Faça. É um alimento funcional, vai dar muita energia. E eu quero agradecer a Porto Belo Shop, que cedeu a cozinha, essa cozinha linda. E até mais. Tchau, Maíta.